Voltamos com mais um vídeo neste canal, que tem vídeo todo santo dia às 9 horas da manhã no horário de Brasília. Para quem não me conhece, muito prazer, eu sou a Nadia Araújo. Por aqui nesse espaço virtual trocamos umas ideias sobre relacionamento amoroso virtual, ou também de vez em quando trocamos umas ideias sobre as tretas do mundo gospel. Lembrando que você pode participar aqui deste canal enviando tua experiência de vida, enviando tua história para o nadiraaraújo@hotmail.com, ou se preferir através de carta pela caixa postal 031 755 500 000, Brasil, Zil. Não esqueçam de fazer a tarefinha de casa, se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações, compartilhe, curte, comente, faça toda a zoada aqui para que o YouTube acorde para cuspir e mande para vocês tudo que é passado por aqui, beleza? Hoje nós temos uma indicação de Eunice Viana, Lucélia Barroso e de Keila Cheio para as três. E essa notícia, tá? Ela foi publicada dia 7 de janeiro, agora, esse mês, de 2022, semana passada. E temos o que, minha gente? Mas golpe. É golpe em cima de golpe. Quando a gente pensa que o negócio vai melhorar, não. O negócio piora. E esse golpe aqui, ele não é apenas um golpe amoroso, né? Se bem que o foco é isso aqui. Mas ela envolve outras e outras coisas aqui. Vamos dar uma olhada aqui no negócio, tá? O homem dá golpe de 150 mil na própria esposa, em Belo Horizonte. Faz outras vítimas e ostenta a vida de luxo na internet. Para ser exato, mais exato, acaba tá lá nas Europa ostentando luxo, tá? Um homem de 27 anos, esta belezinha aí que vocês estão vendo, é investigado pela polícia depois de aplicar diversos golpes em que oferecia vantagens financeiras às vítimas. Uma família de Belo Horizonte denunciou ter perdido 70 mil por causa de falsas promessas feitas pelo golpista. Jonathan Machado Lucas Nogueira, o nome do meliante, tem uma vida de ostentação nas redes sociais. Ele dizia se passar por investidor e contou às vítimas que prestava consultoria. Para concluir o golpe, Jonathan pedia dinheiro para realizar supostas aplicações com retorno rápido. Porém, os lucros, segundo as vítimas, nunca apareceram. Entre as vítimas está a própria mulher de Jonathan, a microempresária Bárbara Dias. Contou que os dois registraram o casamento civil em setembro, faz conta comigo, outubro, novembro, dezembro, só tem três meses, 90 dias que eles tinham casado no civil, 90 dias, tá? Marca esse tempo, 90 dias. 9 dias antes da cerimônia religiosa, o noivo desapareceu. Sumiu, evaporou, com cartões e talões de cheques em nome dela. Bárbara conta que o prejuízo está lá dos 150 mil reais, tá? As vítimas do golpista criaram um perfil nas redes sociais para reunir outras pessoas que possam ter sido lesadas pelo Jonatas. E a maioria caiu na promessa de ascensão social por causa de supostas operações na Bolsa de Valores, praticadas por Jonathan. E ainda aqui, sobre o tema principal, né, que é o casamento, o golpe amoroso e tal, um outro site aqui dá outras informações. A microempresária mineira Bárbara Dias, de 29 anos, ganhou destaque nas redes sociais após compartilhar a experiência de ter sido deixada pelo noivo há 9 dias do casamento, no religioso, né? Lembrando que há 3 meses atrás eles tinham se casado lá no civil. E eles moravam em Contagem, em Minas Gerais. Contagem é o município lá de Minas Gerais, lá no sudeste do Brasil, e pertence à região metropolitana de Belo Horizonte, é o terceiro município mais populoso do estado. Tem mais de 673 mil habitantes, segundo o IBGE de 2021, do ano passado.
certo? E aí que ela tinha saído para trabalhar, ele também tinha saído para trabalhar, e aí ele contou para ela que ele iria voltar um pouco mais tarde porque ia ter uma reunião lá no trabalho. Lembrando que eles iam casar 9 dias, casar no religioso. E aí, quando ela voltou para casa, o que foi que aconteceu? Hã? Ele teria recolhido todos os pertences do apartamento lá que eles moravam e o cara sumiu, evaporou. E depois ele brota nas redes sociais, lindo, maravilhoso, ostentando luxo lá nas Europa, certo? E deixou a ex-esposa atual, não sei, com 1.000, aliás, 100 mil reais em dívidas da festa, né? Porque eles iam casar, então tava tudo planejadinho. Então, lá está, 100 mil reais em dívidas da festa e outros 50 mil de cartões de crédito e empréstimos feitos no nome dela, tá? E aí, ela fez um pronunciamento nas redes sociais dela. Peraí, antes disso, eles ficaram juntos por 3 anos e 9 meses. Minha gente, 3 anos e 9 meses antes de se casar e a coitada vivendo com o inimigo. Vocês já pararam para pensar nisso? 3 anos e 9 meses, o cara, ela jurando que era amor eterno, lindo, maravilhoso, que ela ia realizar o sonho de princesa dela. No entanto, sempre foi golpe, nunca foi amor. Imagina. E aí eu não saio daqui conta. Dia 9, ele disse que participaria de uma reunião e fugiu. Tirou os pertences do imóvel. E aí ela decidiu procurar a polícia em dezembro. Dezembro agora, mês passado. Depois de ver fotos no Instagram do cara ostentando uma vida de luxo na Europa. O que eu fico aqui pensando é o seguinte: como é que um ser humano tem coragem de passar 3 anos e 9 meses, quase 4 anos, com uma pessoa dizendo que ama, que só respira se ela soprar, que quer ter uma vida em comum, e aí marca um casamento, né? E aquele negócio todo. Só que era golpe, minha gente, era golpe. E aí o cara premedita tudo. O cara pega todos os pertences e se manda para Europa e deixa a mulher cá. Não sei não. Sei não. Eu vou botar um vídeo aqui que é o pronunciamento dela. Eu quero que vocês assistam o vídeo, tá? E botem, por gentileza, vão, assistam o vídeo. Aí vocês vão lá nos comentários, bota a opinião de vocês acerca deste pronunciamento dela. O que é que vocês acham desse pronunciamento dela, tá? Lembrando, o cenário é o quê? Ela estava casada com esse cara, tá? Há poucas semanas. Se conheciam há 3 anos e 9 meses, certo? Tinham se casado no civil. O casamento no religioso estava preparado, tudo organizado, festa, local, todo babado que inclui o casamento, certo? E aí, 9 dias do casamento, o cara some, o cara sumia, evaporou. E aí ela descobre que era um golpe, a criatura tá lá com 150 mil reais de golpe, o cara deu um golpe nela, um golpe, enfim, o cenário é este, tá? Assistam aí, assistam todos, vão até o final do pronunciamento dela, certo? Aí vão lá nos comentários, postem lá o que é que vocês acharam do pronunciamento dela e depois vocês voltam aqui, marca aqui onde vocês pararam e volta aqui, que eu quero ver se a minha opinião bate com a de vocês, tá? Bora assistir o vídeo, vocês comentam lá nos comentários, volta cá pra gente trocar as ideias, bora lá. Um pouquinho de coragem. Oi, gente, eu sou a Bárbara, sou esposa em processo de separação, né? Já ex-esposa do Jonathan. E eu queria relatar um pouquinho da minha perspectiva, da minha história para vocês. Eu tomei um pouquinho de coragem, uma perspectiva diferente das pessoas que, né, ele lesou através do golpe com contratos financeiros. Eu queria trazer mais a parte da desconstrução de um sonho, sabe? Eu, bem resumidamente, né, comecei a me relacionar com o Jonathan em dezembro de 2017, ficamos 3 anos e 9 meses juntos,
Ele veio do Rio de Janeiro para cá, recebeu o apoio da minha família em diversos sentidos, né? Não só acerca do nosso relacionamento. Apoiamos ele a buscar um emprego, a um local para residir, a começar uma vida aqui, né? E em fevereiro de 2020, começamos a planejar o casamento, começamos a conversar sobre isso, e eu queria muito uma festa, era meu sonho. Vestir de noiva e ter aquele momento de festejar com as pessoas especiais. E assim começamos a planejar, fui buscando fornecedores, porque eu queria me casar no Rio de Janeiro, em Búzios. Então fui buscando espaço, fornecedores de lá, contei com a ajuda de amigos especiais que me ajudaram a organizar tudo e a buscar os fornecedores. E assim foi, foi passando o tempo, a ansiedade abatendo, né? Os meses iam se passando e a contagem regressiva para setembro de 2021. E foi um baque quando tudo aconteceu, até porque, além da experiência de, né, desmarcar um casamento, de ter que ligar para todo mundo que eu havia chamado ou comunicar, ó, não vai haver mais, foi mediante um escândalo, né? Não vai haver mais, o Jonathan sumiu e foi chegando notícias que pessoas tinham perdido dinheiro para ele, que ele havia dado golpe. Então foi uma experiência assim muito dolorosa e difícil mesmo de passar, e tem sido, ainda não é fácil. Mas o tempo vai passando e a gente vai se reconstruindo, né? Vai aprendendo certas lições. E de fato também a minha fé e Deus tem me sustentado. Mas eu queria trazer para vocês esses detalhezinhos, quero, né, mostrar os detalhes, convite, como ficou, tudo maravilhoso. E vestido, um sonho, meus convidados todos planejaram viajar para lá e empolgou eles, né, essa questão de ter uma cerimônia num ambiente praiano, algo diferente, principalmente para quem é daqui de BH. Então, uma galera planejou viajar mesmo, não ir só para o casamento, mas passar alguns dias lá. E, de fato, eu sonhei muito que viveria dias e momentos especiais. E isso foi desconstruído com o sumiço dele. Foi bem difícil lidar com tudo aquilo. Foram 9 dias antes. E eu consegui, né, em 2 dias, assim, ter força e, tipo, ah, eu não sei o que vai acontecer. Pode ser que ele apareça, pode ser que não apareça. Foi golpe mesmo, não foi. Mas eu não posso contar com isso, eu preciso desmarcar. E aí fui entrando em contato com os fornecedores, explicando que não teria mais, o porquê, eu nem sabia onde o meu esposo estava, né, se voltaria, o que de fato estava acontecendo. E assim foi, né, a festa não aconteceu, o sonho foi adiado, digamos, não adiado no sentido de não acontecer com ele, mas o sonho ainda continua aí, no tempo certo tudo vai acontecer. E Deus vai te preparar tudo da melhor forma, né? E de ser melhor do que eu sonhei. Às vezes aquilo pra mim era, talvez, o melhor, seria algo grande aos meus olhos, e a gente não sabe o que Deus tem preparado pra gente. E se eu puder passar alguma mensagem com isso que aconteceu e que eu ainda estou vivendo o processo, uma mensagem boa mesmo, de esperança. Eu recebi muita mensagem através da divulgação da minha situação, né, do que me ocorreu, pelos meus amigos do blog deles, e eu tenho recebido muita mensagem de carinho, sabe, tanto de mulheres quanto homens, mas mais mulheres, assim, me abraçando no sentido de me fazendo olhar além da dor, sabe. E eu quero agradecer, aproveitar que eu tô contando um pouquinho a minha experiência, e eu quero agradecer o carinho que eu tenho recebido. É um carinho extra às pessoas do meu círculo, né? Recebi muito apoio dos meus pais e de amigos, é o que me ajudou também a caminhar e a chegar até esse momento em que eu achei que tudo deveria ser exposto e que eu estava preparada para isso. Mas tem sido muito especial receber o carinho de pessoas que eu nem conheço, de muita gente de fora, ou de gente até que eu conhecia, passou pela minha vida em escola, faculdade, e eu nem tinha contato mais. Então, através desse vídeo, eu quero agradecer também e deixar uma mensagem de esperança para quem tem esse sonho, né, de se casar, de ter o seu dia de noiva, de princesa. Não são todas as pessoas que têm. Tem pessoas que planejam coisas diferentes, viagens, enfim, mas esse era o meu sonho.
E eu queria passar isso para vocês. Um beijo, obrigada por todo mundo que está me dando força. Pronto, minha gente, viram, né? Depoimento da moça. Eu não quero julgar a moça, tá? Embora eu vou julgar, né? Tipo assim, Deus me livre, mas quem me dera. Mas, minha gente, a gente tá falando de um golpe. E financeiramente não é um negócio barato, não. Financeiramente é um negócio caro. O cabelo aqui. E outra coisa. Além do golpe financeiro, tem o golpe sentimental, tem o golpe emocional, que eu não sei qual é o pior dos dois, certo? Porque se uma coisa dessa acontece comigo, eu não sei como eu estaria, tá? Tudo bem que em termos amorosos, em parte, até financeiros também, eu me lasquei. Claro que não me lasquei nesse nível aí. Pra quem não sabe, eu fui casada com um egípcio que conheci na internet e o negócio deu merda, tá? Mas assim, se for comparar a minha situação com a dela, a minha é fichinha, mas fichinha das pequenininha, né? Eu não me lasquei tanto não em relação a ela. Mas mesmo assim, hoje eu lido com isso aí, com a minha situação, na brincadeira. Hoje eu tiro onda, hoje eu faço piada da minha própria lascação. Mas assim, o que ocorreu comigo foi lá, olha, 2007, né? Entre 2007 e 2009. Temos um tempo enorme. Passou uma vida de lá pra cá. Eu já passei aquela fase que eu tava arrancando os cabelos. Eu já passei aquela fase que eu tava no desespero. Hoje, eu já passei aquela fase ruim e eu levo pra brincadeira. Mas essa moça não, minha gente. O negócio aconteceu agora. O negócio aconteceu agora, né? Agora. Dia desse, semana dessa, agora há pouco. Ela ainda tá no susto. E eu vi esse depoimento dela, eu achei ela tão tranquila. Tão tranquila. A mulher levou um golpe financeiro, levou um golpe amoroso. O cara com quem ela passou 3 anos e 9 meses construindo aquele sonho de casar, ter uma vida comum, né? Como ela fala, a vida de princesa, o vestido branco e tal. O cara aplicou um golpe nela. O cara a deixou, se mandou. Foi-se embora para as Europa com o dinheiro dela e deixou ela no altar praticamente. Minha gente, isso aconteceu comigo parecido. Comigo aconteceu o quê? O egípcio tinha ido lá para o sul do país trabalhar, né? O casamento já tinha praticamente acabado, mas enfim, ele estava lá no sul a trabalho. Do nada o cara me liga. Ele também avisou. Eu estou no aeroporto indo para o Egito. E desligou o telefone. De até hoje não tive mais contato. Isso em 2009. Tá quem? Como? Indo para onde? Alguém pegou a placa do carro? Eu fiquei chocada. Porque o cara já. Ele planejou tudo, não me disse nada. Ele ainda teve a consideração de me ligar quando ele já estava no aeroporto para embarcar. E tipo assim, tô indo para o Egito. E desligou o telefone e acabou até hoje. Mas assim, ele não levou dinheiro meu, ele não me deu golpe nesse sentido aí. Aí tu imagina que. E outro, o casamento já tava uma merda, já tava praticamente acabado. Agora tu imagina que a pessoa tá recém-casada, tu acorda, ah, amor, vou trabalhar, tá? Tá, amor, vai lá, tudo certinho, tem um bom dia e tal. E tu volta pra casa, não tá o cara levou teu dinheiro. Sei, eu tô achando essa menina, ou ela é muito sábia, ou ela tá lidando muito bem com a situação, ou ela tá banhando na maionese, ou ela não acordou ainda pra cuspir, não sei, porque ela tá falando tão tranquila, tão. Ai, sonho de princesa. Então, as pessoas iriam lá pra festa pra passear, pra conhecer Búzios, porque pra praia, porque o casamento praiano, porque o meu sonho de princesa, porque o vestido. Ai, o vestido, nossa. Não sei, minha gente, não sei. Que bom, né? Que bom que ela superou, né? Tá superando de forma legal. Que é assim, o normal numa situação dessa é a pessoa não tá tão tranquila assim, não, né? Não sei. Eu fiquei curiosa, fiquei. Eu queria que um especialista analisasse o depoimento dessa menina. Para analisar com fundamentação, com embasamento teórico. Comportamental, porque eu estranhei o comportamento dela. Ela tá muito normal para quem levou um golpe desse tanto aí, né? Não tô dizendo que ela não tá sofrendo, que é claro que teoricamente essa menina
Deve estar sofrendo. Mas assim, ela tá muito normal, minha gente. O negócio aconteceu ontem, foi ontem. Aconteceu ontem isso. Ontem. A notícia tá fresquinha. Foi de quanto? 3 dias atrás. 3, 4 dias atrás. E a menina tá tão calma, serena e tranquila, na plena paz e santo gozo. Que bom, né? Que bom que ela tá tendo maturidade. Que bom. Deus ajude que ela tenha maturidade suficiente, né? Que, enfim, tudo seja resolvido, que o cara devolva o dinheiro, enfim. E outra coisa que eu observei também nesta notícia foi o episódio que um pai e um filho, que pelo que eu entendi, trabalham na empresa que a esposa do estelionatário também trabalhava. E eles também sofreram o golpe, tá? O cara veio com aquelas propagandas de ganhar dinheiro fácil, de investimento, né? Todo esse negócio aí. E eles venderam a van, e venderam sei lá mais o quê, para entrar nesse investimento. E adivinha, perderam foi tudo, tá? Perderam foi tudo. E se não me engano, tiveram um prejuízo de 300 mil, ou pouco menos que isso. Enfim, um valor considerável. E aí o cara falando, não, mas ele falou que ia ter lucros, ele ia me dar 10 mil por mês e tal. Minha gente, sabe que eu fico parado assim pensando? Como é que a pessoa pode achar que dinheiro fácil, é verdadeiro, tem uma procedência legal? Tá, o cara ele vendeu a van, vendeu não sei o quê, e tal, tá, investiu sei lá quantos mil reais, mas ele iria ter 10 mil todo mês. 10 mil, assim, ó, apareceu 10 mil. Mês que vem, pá, apareceu mais 10 mil. Daqui a pouco, pá, mais 10 mil. Um segundo, 10 mil, 10 mil. Será que a pessoa não para e pensa assim? Tá, 10 mil, mas esse 10 mil vem de onde? Como assim? Por que é tão fácil assim? Minha gente, nada nessa vida é fácil, não. Nada nessa vida é fácil. Tudo que vem fácil. Hã? Completa aí. Vai fácil também. Como é que a pessoa vai acreditar nesses negócios mirabolantes? Você. Investe R$ 1 e daqui a um segundo você vai ganhar 100 mil reais naquele R$ 1 que você investiu. E tem gente que vai lá, vende a casa, vende a vida, vende tudo. Minha gente, o cara vendeu uma van, vendeu sei lá mais o quê, se não me engano, 300 mil que ele investiu. Mas será possível que ele não poderia pegar esses 300 mil e trabalhar normalmente e fazer esse dinheiro render, esse dinheiro se multiplicar, mas de forma normal, trabalhando normal. Não é investir em coisas na bolsa de Nárnia, porque na bolsa de Nárnia tu investe R$ 1 e tu ganha milhões de reais de um segundo para o outro. Eu queria entender, sabe? Eu queria entender o que se passa na cabeça dessas pessoas. E outra coisa, tá? Me julguem. Mas pra mim isso é ganância, sabe? É ganância. É querer sempre ter mais, ter mais, ter mais. Minha gente, será que a gente não pode assim viver com o que é necessário para pagar as contas e ser feliz? Porque ter, por exemplo, se eu posso viver bem com R$ 1.000, pra que eu vou endoidar o cabeção? Claro, só um exemplo, tá? Óbvio que com R$ 1.000 não dá para viver tão bem, né, minha gente? Não dá. Principalmente assim, em épocas de janeiro, né? Não, estamos em janeiro. Eu fui ver o IPVA aqui do carro hoje, quase eu caí durinha pronta pro enterro. Digo, senhor. Então, né? Aí assim, claro que com R$ 1.000 tu vive meio assim. Mas enfim, é só um exemplo. Se com R$ 1.000 tu tens como pagar tuas contas fixas, tu tens como pagar tuas contas que não são fixas, dá para viver bem. Pra que tu vai endoidar o cabeção pra ter 2 mil? Não, eu tenho que ter 2 mil. Eu vivo bem com 1.000, mas eu tenho que ter 2 mil. Pra que isso, minha gente? Pra que essa ganância? Aí o povo vai nessa ganância toda e no fim das contas acontece o quê? A maioria se lasca. Porque nesse negócio aí, principalmente essas coisas mirabolantes de pirâmides, você investe aqui, que investe ali e outra, esses camaradas aqui que caíram no golpe do cara, botaram outras pessoas para se lascar também. Claro que não foi intencional, né? Eles acreditaram na lábia do cara e o cara mostrou, provou por A mais B que o negócio era vantajoso, que era real, e eles caíram na onda e chamaram os amigos também, que com certeza é naquele esquema lá. Ah, você traz um amigo e você vai ganhar em cima da indicação do seu amigo. Aí vamos embora. Se lascou foi todo mundo.
tá? Aí fica a lição que é aqui, minha gente. Primeiro, para que ganância? Se eu vivo bem com R$ 1.000, bora viver naquela base dos R$ 1.000. Não precisa endoidar o cabeção para ter 2.000, não. Dá para viver com 1.000? Vai viver com 1.000, feliz da vida e acabou-se. E no caso da moça, né? Coitada. Confiou. O gato também lascou, né? Porque aí tu não pode nem dizer, ah, não dá pra confiar, não. Tem que estudar a pessoa. Minha gente, a moça passou 3 anos e 9 meses com o cara. 3 anos e 9 meses. E em 3 anos e 9 meses, ela não desconfiou que o tempo todinho ela tava com um golpista. O cara foi tão bom na lábia, o cara foi tão bom na atuação que conseguiu enganá-la por 3 anos e 9 meses. Aí eu não sei, sinceramente eu não sei. Agora uma coisa eu sei. Envolveu o dinheiro, abre os olhos. Mas abre os olhos com força. Porque envolveu o dinheiro, a probabilidade de dar merda, desculpa aí o alemão, é grande. Então abre os olhos e fechem o bolso nesse caso, porque o negócio é mais sério do que nós possamos imaginar. Agora vamos voltar lá para os comentários, né? Vamos voltar para lá. Pra gente trocar aquela boa ideia de todo santo dia. Vejo vocês lá e no vídeo de amanhã. Tchau, tchau.